Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, olha só, tem um Flash Bros aqui, galera. Eu peguei uma fama, peguei uma 12, um facão e um monte de loot dele aqui, galera. Roupa de ferro. Eu tô com as fogueirinhas na mochila aqui, galera. É, ele veio tentar raidar meu lugar de esforja aqui, tropa. Só que tava de pedra ainda, né? Na hora que ele veio raidar. Só que eu consegui trancar ele aqui dentro de volta, matei ele no facão ainda. E tudo, tropa. Falei pra ele, vem aqui, Platinovski, que eu vou devolver seu loot, que ele mandou mensagem no privado, tropa. Alfa, devolve seu loot. Devolve sim, pega aqui, ó. Deixa eu dar liberação. Pronto aí, ó. Pega o loot aí, Platinovski, coitado. Ó lá, tropa. Ficou com raiva, coitadinho, Platinovski. Ó, tem uma base boost do lado da minha base aqui, galera. Olha isso. Essa base boost aqui, eu acho que eu já peguei ela, né, tropa? Só que ela não tem o gabinete, né? Ela fica só... quer dizer, ela não tem loot de baú, ela tem loot só do gabinete mesmo. Pra quem é novo no jogo e não sabe o que é base boost, é básico. Meu Deus, dá pra falar quando a bomba tá explodindo, troca, faz muito barulho. Enfim, pra quem é novo no jogo e não sabe, tá? Base boost, Platinovski, é uma base que o próprio jogo coloca dentro do servidor, tá? É, muita gente fala, ah, Alpha Ban, é. Bug da Ban. Aquela aqui dali, galera, que a cama tá ali, ó. Vocês estão vendo que a cama tá dentro do roof? Aqui dali é um bug, tá? É um bug que a galera usa pra poder não... quem tiver raidando não quebrar a cama. Aí você quer falar pra mim que bug da ban, Platinho? Pelo amor de Deus, né, Platinho? Ah, bug da ban. Se o próprio jogo ensina a fazer bug. Não faz sentido, né, Platinho? É igual as minhas bases lá, né? Muita gente fala que aquelas bases vai dar ban, não sei o quê, por causa de bug. Até hoje, nunca tomei ban em conta que eu uso aquele tipo de bug, tá? Porque eu tenho uma outra conta que eu uso só pra fazer aquele tipo de bug, né? Porque eu não acredito que bug da ban, porém, se algum dia der ban... com certeza eu não vou perder minha conta, né, tropa? Minha conta principal, por exemplo. Porém, galera, a minha conta principal, a primeira conta que eu criei no jogo do Let's Land, que é a conta do iPhone, tomei ban sem nunca ter usado nada. Nunca fiz bug naquela conta, nunca usei hack naquela conta, até porque é iPhone, né, tropa? Não tem como usar. Enfim, galera, a conta é simplesmente limpa. E adivinha, tomei ban de 10 anos. E tem um amigo meu que é hack, usa hack, ele fez um negócio de, ah, hack agora não tá dando pra jogar mais. Dá pra jogar sim, Platinho. Não esquece esse negócio de não dá pra usar hack, porque dá sim. Sempre tem um jeito. Esse platina mesmo, meu, tropa, é, ele usa hack, sempre usou, e adivinha, toma ban de 3 dias, Platinovski, 3 dias usando hack, 3 dias de ban, tá? E como usa aqueles negócios, não sei se é root, sei lá, alguma coisa assim, é nuvem, não sei, tropa, acho que é root o nome. Alguma coisa assim, tropa, que toma ban e não dá ban no IP, na verdade dá ban no IP, só que como é um root, o negócio online, é nuvem, sei lá, galera, é um negócio lá que ele simplesmente só reseta o celular e volta a jogar de novo. Aí só cria outra conta, como ele toma ban só de 3 dias... vai, Platinho, libera dano. Como toma ban só de 3 dias, galera, cria umas 4, 5 contas e fica jogando o resto da vida com hack. Aí quando ele tomar ban na última conta, a primeira que ele tomou ban já liberou de novo. É isso que eu falo pra você aí, galera, porque a conta do iPhone que eu nunca usei hack, tem muita gente, galera, muita gente mesmo que tá tomando ban sem nunca ter usado nada. Tem muita gente que tá falando, ah, foi mais o cara fala que nunca usou nada, mas usou. Na verdade não, tropa, às vezes o cara nunca usou nada. Ele tá com aquela arma automática, tropa. Aí, ó. Cara, essa arma aí é 2 tiros, já era, tropa. E o pior é que eu tô com roupa de ferro ainda, quer dizer, de madeira. Blep. Roupa de madeira só no Oxide Survival, bem. Plat, hein? A roupinha de madeira, bem. Roupinha de pau. Ah, mano. A roupa de osso, né, troca? Aquela arma semiautomática, não sei se é o dano dela que tá bugado, troca. Ela dá muito dano mesmo. Ah, mano. Ó, tropa, essa aqui é uma nova base boot, essa daqui eu não tinha visto ainda, viu? Eu já sabia que tinha umas base boot nesse local aqui, tropa. São duas, na verdade. Tem uma que é uma base bunker de madeira e uma outra que é de pedra. Só que não é essa daqui não, galera. Uma outra que fica um pouquinho do lado ali. E agora apareceu essa outra aqui, ó. Essa base boot ali é nova. Bom, acabei encontrando uma outra basezinha pra raidar aqui já também, tropa. Eu até tava tentando raidar ela aqui antes já, só que tinha um carinha aqui de pionador. Ele tava com a dor, tava mexendo o saco aqui, galera. Como eu tô com as bombas travadas, eu não quis perder a bomba, esperei ele sair daqui. Aí voltei aqui pra terminar de raidar. Então, tropa, eu vou falar pra vocês a respeito aí dos hacks de ban, né, tropa? Enfim, ban qualquer no Leste. No Leste, galera, você não precisa usar hack. No Leste, não precisa você usar hack ou usar bug. Usar qualquer tipo de coisa pra você tomar ban, tá? Se um clã, se você joga solo, tem um clã que chega na sua base pra poder te raidar e começa a reportar, todo mundo do clã começa a te reportar, você vai tomar ban na hora, Platinho. Na hora você vai tomar ban, sem nunca ter usado nada. E outro, é ban de 10 anos, tropa. Simplesmente pela reporte em massa, as pessoas ficarem te reportando, você vai tomar ban, Platinho. Como eu falo pra vocês, tem muita gente que fala, ah, tomei ban sem nunca ter usado nada. Aí a gente fica até pensando, ah, nunca usou nada do caramba, né? Às vezes o cara tá usando data ali, alguma coisa. E na verdade não, galera. Às vezes, sim, né? O cara tá mentindo que nunca usou nada, achando que vai recuperar a conta e não recupera, né? Só que tem muitas vezes também que o cara realmente nunca usou nada e toma ban. É, tropa, eu esqueci que a bomba explode, né? Acabei morrendo na bomba.
coisa que eu achei meio estranho no planador, galera. Não sei se é porque eu tô muito tempo sem jogar, né, tropa? Mas o planador ficou meio esquisito aqui, viu? Ah, meu loot já era. Mas é loot de... Bom, eu vou, se eu pegar o gabinete ali, eu vou... Eu ir pra base e pego o loot daqui de volta. Eu só tinha ferro também. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Ai, ah, caí. Ah, dane-se, vou terminar de cair da logo. Duas. Ah, faltou uma, hein? Sai, portinha abre. Beleza? Ah, mano! Dá que explode, bem. Bom, eu tô um pouco meio desanimado, galera, pra jogar hoje, porque eu tô com alergia, né? Eu acabei pegando uma alergia desgramada, eu tenho problema de alergia desde criança. Ah, vamos! Aí fecha a garganta, fica ruim pra respirar, enfim, tropa. Fica meio complicado, né? A gente acaba ficando desanimado, né, tropa? Fica sem graça, né? Você não consegue fazer nada, nem pra comer você não consegue. Será que comer é uma coisa muito boa, né, bem? Eu gosto de encher a barriguinha, o buchinho, platinho. Gosto de encher o buchinho, platinosa, que eu adoro encher o bucho, viu? Só que hoje acabou ficando meio ruim, né, droga? Não tem graça de comer, não tem graça de correr, não tem graça de fazer nada. Beber água, água parece que não tem graça nenhuma. Parece que a água não faz parte do... da vida da gente, né? É bem complicado mesmo, tropa. Opa, 187 de steel. Pra triturar ainda, né? Mas... Opa, ó, o cara voltou. Acelera, bem, acelera, acelera. Vai ficar só com o resto do loot. Platina! Vai querer dar counter raid no alfa, bem. Pode ficar com o loot aí, viu? Fica aí, seu bocózão. Aí, ó. É pior que tá saindo prejuízo ainda, né, tropa? Só uma porcaria, velho, de sulfuro. Bom, galera, já vai resetar três zonas, tá? Tá quase dando uma hora aqui, apesar que... Eu acho que eu não vou conseguir no drop da medalha, galera. Infelizmente, vou ter que sair de viagem. É a viagem a trabalho, né, bem? Pra quem não sabe, o off é piloto de avião, né, tropa? Eu vou ter que sair a trabalho. Ai, socorro! Eu não sei nem se eu vou conseguir voltar pro servidor, né, tropa? Mas eu vou ter que sair, galera. Não vai ter jeito. Não tem o que fazer, né, bem? Tem que trabalhar, né, Pertinov? Então eu vou ter que sair de viagem, né, galera? O servidor vai resetar. É, na medalha eu já tenho certeza que eu não vou poder ir. Não vai ter como, porque não vai dar por causa do horário, né, tropa? Mas enfim, vou... Olha a platina ali, ó. Olha a platina, você ficou liberando, liberando. Tomou 36, tomou 16. Eu vou rushar em você, platina. Peguei a fama achando que tinha mira. É, por causa tem um negocinho, uma luzinha ali, ó. Achei que era mira, eu acho que é uma boca de arma, tropa. Olha a platina, não corre não, velho. Volta aqui. Puxa, que isso, platina? Você começou a me atirar. Ih, caramba, ferrou. Vai, batendo, solta. Sai, zumbi. Liberando, liberando. Tomou 23. Mais um, ele morre, tropa. Só mais um tiro. Ué. Ué, ué, ué. Cadê o platina? Vai, tropa. Será que ele entrou na parte de baixo? Nossa, galera. Acho que entrou na parte de baixo. Agora já era. Não pega ele mais, não. Vamos ver se, se ele saiu ou pega ele aqui fora, né? Ah, tropa, caramba, ele entrou naquela portinha do lado. Nossa, tropa, dei bobeira, viu? Dei muita bobeira agora, galera. Já vai resetar a trade zone. Vai ficar meio complicado, né? Porque se eu não matar ele, na hora que eu colocar o resistor, ele vai tirar o resistor, tropa. Ele vai ficar marcando. Deixa eu ver se ele já resetou. Não, ainda não. Mas já vai ter resetado, falta um minuto. Opa, resetou. Resetou, tropa, vambora, acelera. Acelera, acelera, acelera. Platinha, desgraçado. Tomara que ele não fique aqui me perturbando, tropa. Eu preciso muito fazer essa sala de cartão. Pra quem não sabe, tá, galera? Pra quem é novo no jogo ainda, tem a estratégia que você usa pra quando você for fazer sala roxa, você só faz sala roxa quando mudar a trade zone, tá? Quando começar a vender famas na trade zone, aí é a hora de você fazer sala de cartão roxa, tá? Porque daí vai vir loot bom. Antes de mudar a trade zone, antes de estar vendendo famas na trade zone, não adianta fazer sala roxa, galera. Porque só vai vir loot porcaria. Só loot ruim. Ah, acelera, Patinosa. Ah, não buga agora não, pelo amor de Deus. Só não quero dar liberação aqui, né, tropa? Toda vez que você passa ali, ó, sempre você toma liberação automática. Boa. Ah, não é possível. Platinha, desgraçado. Meu Deus, tropa. O cara fez a sala antes de mudar a trade zone. Ou não. Uai, tropa, será que ele fez? Não é possível, ele fez primeiro que eu? Bom, galera, olha só. Acabei vendo aqui na rodada de guerra... Eu falei na rodada de guerra, hein, tropa? Ó, o platinho safado fez a sala de cartão antes de mudar a trade zone. Só que, na verdade, parece que ele fez a sala depois que mudou, tropa. Não sei como que ele foi tão rápido assim. Provavelmente ele tava lá dentro da sala já, né, tropa? Não sei como que ele foi tão rápido. E aí, esses platinhos aqui, galera, é da BR Ruins, tropa. Deu até uma nostalgia aqui na hora que eu via o nome do clã deles aqui. Mandar até um salve pra galera da BR Ruins aí, bem. Galera das antigas, né, tropa? Dá uma nostalgia. Nossa, quase que eu morro aqui, galera. Já falou, mandou mensagem aqui, Alfa, vem me ajudar a fazer o Avenger aqui, né, bem?
tive que fazer o Avenge rapidinho, né, tropa? É, então, galera, essa galera aí é da BR-Win, tropa. Um clã antigo, tá? Pra quem tá novo no jogo aí, tem os antigos clãs, tropa. Na época que o Lastland era jogo, né? Não era um comércio, era um jogo, tropa. Tinha as coisas pra vender, tudo, mas não era um comércio, né? Era um jogo. E um jogo muito bom, muito divertido, onde tinha a famosa guerra de clãs, né, tropa? Era um clã contra o outro, bem. Era uma guerra, um trem era top demais, galera. Infelizmente, depois disso aí, os clãs começaram a se desmontar, né, galera? Infelizmente, o jogo acabou ficando... Vai tuin, né, tropa? Virou um comércio. Mas é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu!